Fala tropa, Madureira Vlogs iniciando mais um vídeo. Se não é inscrito no canal, já considera se inscrever e deixe aquele like para ajudar a gente. Acabou a espera e a especulação a respeito da concessão da isenção do ICMS para a compra de veículos 0 km para o público PCD. Saiu hoje no Diário Oficial da União, dia 3 de novembro de 2020, que o CONFAS determinou a prorrogação do ICMS. Essa determinação ocorreu na 329ª reunião extraordinária feita no último dia 29 de outubro, em Brasília. Com isso, a concessão do ICMS, que se expiraria no dia 31 de dezembro deste ano, passa a ter validade postergada em 3 meses. Agora a mesma vence somente no dia 31 de março de 2021. Isso significa que até lá, o direito da aquisição do veículo 0 km com a isenção do ICMS estará assegurado ao público PCD. Apesar da prorrogação já esperada, o teto de R$70 mil não foi alterado, significando que o valor que foi estipulado em 2009 continuará a valer em 2021. Vale lembrar que além da defasagem do teto, o decreto que agora vigora no estado de São Paulo não permite mais a compra de carros com versões destinadas exclusivamente ao público PCD, dificultando a venda dos veículos por parte das montadoras. É isso aí pessoal, deixe sua opinião nos comentários sobre tudo isso que está rolando e até amanhã.